todo o tempo disponível, mais um pouquinho. Eu vou começando e quando entrar a apresentação a gente vai. Bom, vou me apresentar. Meu nome é Dave Kuhn. Eu trabalho no SERPRO, no Serviço Federal de Processamento de Dados. E queria compartilhar um pouco com vocês aqui uma história nossa de 12 anos de utilização de Linux em desktop. A gente decidiu, no ano de 2000, teve uma decisão da empresa Audi no ano de 2003, de tentar utilizar software livre em todos os âmbitos da empresa. E na época, eu fui convidado a coordenar esse projeto, no ano de 2004, de adoção de software livre em estação de trabalho. Era um momento muito, muito... A gente tinha muita discussão, né, sobre o uso de software livre, como utilizar, se dava, não dava. Até hoje, né, eu vejo muita gente dizendo software livre não presta para o desktop. Ou bom mesmo é Mac. Né, porque, na verdade, a gente tem tanto problema nos desktops com Windows, né, que a Apple vem com tudo. E fala, não, desktop com Linux é muito difícil de usar. Né? Eu tive uma decisão minha, pessoal, que eu utilizava Linux no meu desktop, e teve um momento em 2002 que eu disse, não quero ter mais o Windows no meu desktop. Tirei o Windows no meu desktop e mantive só Linux, isso em 2002. E consegui fazer tudo que eu precisei fazer, eu fui conseguindo fazer. Algumas coisas davam trabalho, outras davam menos trabalho, né? Mas eu fui conseguindo fazer. Mariel, tu pode me emprestar teu computador, que não está funcionando de lá? E aí, eu fiz essa decisão minha, pessoal, de fazer o computador lá deu problema, vou tentar usar um emprestado aqui. Bom, como eu disse, eu tomei essa decisão de migrar, né, e o desktop, muita gente dizia, isso não vai funcionar, isso não vai dar certo. E, bom, sobrevivi utilizando Linux. Só um pouquinho, gente. Não conseguiram ainda? Tá, não consegui aqui também, não sei a senha. Bom, então a gente fez essa migração, eu espero que volte, que eu tenho os números para mostrar para vocês, mas o resto eu posso ir falando. E nós decidimos em 2004, então, fazer essa migração para software livre dentro do SERPRO. A gente fez um trabalho de diagnóstico. Funcionou ali. Obrigado. Pode passar? Por favor? Funcionou. Não mexam mais, senão... Mexeram. Então, bom, o que é o SERPRO? O SERPRO é uma empresa pública do Ministério da Fazenda. A gente tem 11.700 funcionários, faturamento de 1,5 bilhão, né, mais ou menos. Faz aí os principais sistemas estruturantes do governo, imposto de renda, SIGEP, SIAF. E aqui eu quero fazer uma vírgula. Eu não estou falando oficialmente pelo SERPRO, estou falando como aquela pessoa que coordenou o processo lá atrás e que acompanhou a adoção de software livre até alguns meses atrás, até o golpe, né? Até agora, um pouquinho. Bom, pode passar. Por favor. Bom, aí a discussão era, por onde começar? Né? E aí, eu vinha uma discussão dentro do governo, na época, lá em 2004, que era, a gente começa por onde? A gente começa pelos servidores, pela estação de trabalho ou pelos sistemas? Tinha gente que dizia, eu vou começar pelo back-end. É melhor eu ir trocando os sistemas aqui, porque ninguém vai ver. O outro dizia, nós temos que mudar o desktop, porque o desktop é a fronteira final. Se a gente muda o desktop, a gente está mudando tudo. Quer dizer que a gente já conseguiu mudar tudo. O outro dizia, o que é caro mesmo é o Oracle. Vamos substituir o Oracle, vamos trocar para os servidores. E essa é uma discussão mais imbecil que eu já vi. Uma discussão sem sentido nenhuma. Porque tu não troca sistemas simplesmente por trocar. Tu troca planejando. E se tu vai planejar, tu vai ver onde é mais fácil para ti. Então, nós temos um caso de sucesso, por exemplo, da Conab, por exemplo, dentro do governo federal, que eles começaram por onde? Pelos servidores.
Eles começaram para os servidores. Eles olharam o diagnóstico deles e disseram que era para os servidores. O diagnóstico do, por exemplo, do Ministério das Cidades, do MDS, disse, não, os sistemas eram mais caros, vamos trocar os sistemas. E o nosso diagnóstico do SERPRO mostrou que a gente poderia trocar as estações administrativas. Né? As estações administrativas podiam ser trocadas. Então, do nosso levantamento, levou ao diagnóstico de que nós podemos trocar as estações de trabalho dos sistemas administrativos. Aí a gente viu, olhou os sistemas departamentais, olhou os investimentos e equipamentos, olhou as pessoas, viu o que a gente precisava melhorar e disse, ok, é isso aqui que nós precisamos para trocar. Pode passar. E aí, nesse nosso planejamento, né, que envolveu esse diagnóstico, laboratório, testar, levantar os problemas, a gente fez um trabalho bem feito de diagnóstico. Olhamos bem quais são os problemas. Claro que sempre vai surgir novos problemas, mas é a primeira coisa que eu digo. Se tu vai fazer um processo de mudança, não importa qual mudança é, eu vou mudar a... Sei lá, vou mudar o sistema de transporte de funcionários. Qualquer coisa tu tem que ter o quê? Um mínimo de planejamento, um mínimo de estudo. Então, é isso que tem que ter no caso de um processo de imigração, é ter esse processo e ver que vai precisar investimento. Então, a gente levantou. Não, olha aqui, para fazer essa mudança, nós vamos precisar desses outros investimentos. Alguns foram aprovados, outros não foram aprovados e depois trouxeram problema, mas isso faz parte, né, de qualquer processo. E o que a gente fez com isso na mão foi lá pedir aprovação. Por quê? Porque a gente viu, e era uma das coisas que eu sempre digo, que quem vai fazer qualquer processo que envolva muita gente ou que envolva mudar muitas pessoas, por menor que seja o impacto, tu precisa de aprovação da alta direção. Precisa de alguém que vai te bancar depois. Porque sem esse apoio, né, se tu nem mostrar quais são os passos, quais vão ser os problemas que vão ter, onde é que vai estar a resistência, se tu não deixar público isso... Isso vai ser um problema. Então, nós fomos levar a diretoria, mostramos um planejamento de imigração, tem um documento com esse planejamento de 2004, e esse documento diz quais são os passos que têm que ser tomados e como foi feito, né, como seria feito o processo de imigração, dando data. Né, tal a época que, a partir de tal momento, o Firefox... Era o Firefox? Era o Firefox, já acho. Vai ser o browser obrigatório nas estações de trabalho. A partir de tal data, na época, Open Office, né, depois BR Office, depois LibreOffice, na época, Open Office foi definido, a partir de tal data é o sistema padrão, a partir de tal data nós vamos remover o Microsoft Office, a partir de tal data nós vamos mudar para Linux. Então, tinha todo um planejamento de ação em relação a isso. E, olha só, a gente está falando que nós começamos a migrar para Linux, as estações de trabalho, sem migrar nada ao redor. Eu estava migrando com autenticação Novel, com os sistemas de back-end da Novel, com os sistemas ainda rodando proprietário, né, em torno. O nosso primeiro passo foi nas estações de trabalho administrativas. Essa decisão nossa, que estabelecia esses passos, ele tinha uma data para cada coisa. Então, eu vou lá. O primeiro passo, aplicação livre Windows, Firefox e OpenOffice. Segundo passo... Né? Aí, daí é OpenOffice, que a gente via, nosso diagnóstico já tinha indicado, que era a parte mais complexa. E aqui vem uma coisa que eu queria reforçar muito sobre essa questão do desktop. Usuário, é mentira que usuário usa sistema operacional. Usuário não usa sistema operacional. Quem falou isso, falou uma mentira. Usuário usa o quê? Usa no máximo, usa o quê? O editor de texto, um browser, no máximo copiar, mover arquivo, abrir alguma coisa. Então, quando falam isso, que usuário usa sistema operacional, esquece. E a gente percebeu isso no nosso diagnóstico. E a gente percebeu que o nosso problema ia ser aonde? Ia ser no OpenOffice. O OpenOffice ia ser o nosso desafio. E que, de fato, foi. De fato, foi. Nosso grande desafio. Então, a gente estabeleceu passos maiores. Ó, tem que estar todas as máquinas com tal momento. O formato de arquivo para todos os novos documentos vão ser gerados no formato do OpenOffice, que era ainda antes do ODF, aquele formato anterior, o XW, né, que se chama XW. Depois, vamos ter um tempo, uma fase, para adaptar os documentos do dia a dia, formulários, etc. E depois, uma data para remoção do Microsoft Office.
E aí, a partir daí, a instalação do Linux. Isso, naquela época, não funcionou. Nós tínhamos uma data, nós instalamos o OpenOffice atrasado, o pessoal não começou a utilizar o formato para criar novos documentos, a gente brigou para fazer a adaptação dos documentos, não rolava, tem sempre um problema, né? Por exemplo, uma área lá chegou e disse, não, eu uso muitas macros, não tenho como mudar. A gente, puxa, tá, vamos ver, o CEP é grandão, né? Um monte de gente, deve ter algum especialista em macros, de conversão de macros. A gente fez uma pesquisa, ligou para todo mundo, etc. Não tinha tal especialista em conversão de macros. Bom, e agora o que a gente faz? Vamos contratar. Tá bom, contratamos. Nós contratamos uma empresa para prestar consultoria para a gente nesse assunto. A empresa chegou, a gente fez um planejamento com elas de um mês, aí a gente podia renovar com ela, se fosse o caso, mas um mês para ela prestar consultoria para a gente. Botamos dois técnicos nossos para aprender, né, a conversão. E eles terminaram, sabe quanto tempo a conversão das tais macros complicadas? Em uma semana. Não existia as tais macros complicadas. O pessoal dizia que não funciona, mas era formatação, era alguma outra coisa. Teve um caso que era problema mesmo. Fora essa uma semana, teve um caso que os caras tinham um sistema desenvolvido em Excel. E aí a gente falou, opa, não, vamos desenvolver um sistema de verdade nisso. Vai lá, vai fazer um sistema de verdade. Agora, todos os outros casos eram mentira, não tinha esse entrave, era só resistência. Mas o fato é, nós não conseguimos, essa troca do OpenOffice não foi, não aconteceu como a gente planejou. Não aconteceu. A resistência era muito grande, as pessoas queriam ficar com o Microsoft Office, e teve um momento que a gente teve que tomar a decisão assim, a semana que vem estava marcada o começo da instalação do LibreOffice, do Linux, e a substituição de Windows para o Linux. E quando a gente chegou à data, nós não tínhamos conseguido instalar o Microsoft Office. Aí a decisão nossa foi, podia ter sido, não, ok, então vamos dar mais tempo para a gente migrar. A nossa decisão foi instalar assim mesmo e emular o Microsoft Office com Wine. Então nós migramos todas as estações de trabalho, olha a loucura, as estações de trabalho com o Microsoft Office rodando para o Wine. Tu chegava em qualquer estação de trabalho, ia lá e um, era a Fedora na época, e um install Word, instalava o Word, emulado com o Wine. Aí alguém vai dizer assim, nossa, o Wine, mas o Wine não funciona, né? O Wine não é uma coisa séria, né? Só que é o seguinte, o Wine, ele funciona, ele dá trabalho para funcionar a primeira vez. Eu vou te dizer que eu fiz funcionar lá junto, eu e um outro cara, a gente ralou para fazer funcionar o Office direitinho, o Office 97, na época, né? Que era um Office antigo, isso era uma vantagem, né? A gente ralou para funcionar, mas depois que a gente viu o que tinha que fazer, acabou, eu só tinha que replicar, empacotei e distribuir. Nós não tivemos nenhum problema com isso. Nenhum problema. E nós mantivemos a nossa data de instalação de Linux. E depois essas pessoas que viram que não adiantava mais usar o Office como desculpa, pararam de usar essa desculpa. Era mais confortável utilizar o LibreOffice nativo do que o Word no Wine, né? Era mais confortável. Isso foi uma coisa que a gente... que eu acho que foi o único caso que eu conheço de fazer isso, assim, de usar o Wine em um ambiente com tantas estações de trabalho. Pode passar. A gente também fez um trabalho de capacitação. Eu gosto muito de falar sobre essa questão de capacitação, porque a gente descobriu que a capacitação também tem umas mentiras envolvidas com capacitação. Todo mundo acha que precisa capacitação, né? Mas todo mundo acha sempre. Se eu perguntar agora para vocês, vou para uma empresa, vou ver quem precisa de capacitação. Não é todo mundo que vai dizer que precisa de capacitação, né? Então, o que aconteceu? Quando a gente foi fazer o levantamento, a gente viu que todo mundo queria capacitação, precisava de capacitação. Bom, a gente viu, bom, como é que a gente vai fazer capacitar todo mundo? Bom, vamos fazer um curso à distância de Office, que era o OpenOffice, que era o principal problema, e nesse curso à distância, a gente vai obrigar todo mundo a fazer o curso. O que aconteceu foi que teve mais de 60% de desistência do curso. Eu desisti do curso. Né? Por que eu ia fazer o curso do OpenOffice... Né, domínio. E a gente perdeu a gestão de quem precisava de curso, de quem não precisava. Então, foi um erro que a gente fez também,
no Linux. No Linux a gente chegou assim, não, vamos fazer uma... Quem for mudar vai ter 16 horas de aula de Linux. Aí na primeira turma, o instrutor, que era aqui de Porto Alegre, até o Cícero, chegou para mim e disse assim, não, mas 16 horas é muito, vamos diminuir, dá para fazer em bem menos tempo, metade. Não, não, faz o de 12. Aí o próximo curso foi de 12 horas. Ele falou, não, mas 12 horas é demais. Sabe o que virou o curso no final? Uma palestra de 2 horas. Palestra de 2 horas. Então, ó, não precisa mais do que 2 horas de um usuário para explicar para ele que o disco C agora é montado de tal maneira, que a estrutura de diretórios é assim, agora é assado, que o OpenOffice agora é o LibreOffice no lugar do Office, que o Firefox, que ele provavelmente já conhece, é de tal maneira. Nós não precisamos de mais de 2 horas. Um usuário não precisa de mais de 2 horas para se adaptar de Windows para Linux. Não precisa. O que a gente entregava para ele era uma cartelinha com assim, você fazer assim, agora você faz assim. Com as principais coisas. E o pessoal dizia, não, vai ter muito problema, vamos fazer um atendimento. Bom, então vamos fazer um atendimento separado. A gente tem lá um serviço de call center, etc., mas a gente botou um ramal. Tire suas dúvidas da migração. Depois de 3 meses com o ramal ativo, a gente abandonou o serviço, porque ninguém ligava. Na verdade, não tem grande dificuldade na mudança de Linux para Windows. Então, o que a gente viu também, outra coisa que a gente viu, foi que essa capacitação para os usuários básicos não era tão grande quanto a gente imaginava. E a gente errou a estratégia, porque a gente focou no usuário básico. O usuário básico não precisa. Quem precisa de treinamento é o usuário avançado. Esse precisava. E a gente não percebeu isso. Porque aquele cara que vai usar o básico do sistema, ele vai continuar usando o básico do Linux. Usava o básico do Windows, vai continuar usando o básico do Linux. Agora, aquele cara que era especialista, né, o cara lá, bam do Excel, fazia tabelas dinâmicas e fazia macro e não sei o quê, esse cara é que tinha que ter sido treinado. Porque esse cara é o resistente na hora da mudança. Né? Então, essa questão da estratégia foi importante, que a gente errou nesse caso da estratégia de capacitação. É uma coisa que eu digo sempre, que a gente precisa investir no certo, na pessoa certa. Mas a gente fez muita sensibilização também, e isso foi o nosso ponto alto. A gente foi com o discurso certo para cada um, para os decisores. Não, vai ser mais barato, vai ser bônus, vamos estar alinhado com as políticas de governo, etc. Para os técnicos. Não, técnico, aqui tu vai poder conhecer muito mais, né? Eu gostava muito de fazer um discurso, eu contava a minha história dentro do Serpro, que eu trabalhava quando eu entrei dentro do Serpro, eu administrava uma rede Microsoft, né? O Guilherme ali também participou dessa época, né? Que a gente migrou para o Windows 2000, né? Lembra? Migrou para o Active, para o AD, né? Para a plataforma toda do 2000 na época, usando o NT4. E eu era, estudava um monte, eu era Microsoft System Engineer, NT4, fui Microsoft System Engineer de 2000, e eu era o cara que dava suporte ali, coisa e tal, tentava me virar quando dava algum problema. Aí teve um bug que ficou durante 4, 6 meses, que sincronizava o AD inteiro a cada sincronização. Ele replicava tudo, eu não conseguia fazer o diff, né, instalar a diferença. Ele replicava o AD inteiro, foi um bug que a Microsoft dos Estados Unidos todo tempo conversando com a gente, tentando resolver. Moral da história, que eu vi ali, que eu, System Engineer, o bambambam do coisa, conhecia tudo de Microsoft, li ali, o que eu conhecia daquilo era aquilo que a Microsoft me dava de conhecimento. Se eu quisesse ir além daquilo, eu não podia. Se fosse, né, se fosse um OpenLDAP, um 389, qualquer outra coisa que veio depois, eu podia até não conseguir resolver. Mas daí ia ser porque eu não consegui resolver. Não ia ser porque eu não tinha como obter o conhecimento necessário para resolver. Eu acho que esse é o pulo do gato. Para quem gente que trabalha na hora, é uma coisa que mostra bem por que o profissional de software livre é tão mais valorizado que o de software proprietário. Porque quem limita o teu conhecimento quando trabalha com software livre é tu, e não a outra empresa. E quando trabalha com caixas pretas, quem te dá esse limite de conhecimento é o dono da caixa preta. Ele vai dizer até onde tu pode ir. E aí, todos aqueles meus títulos, Microsoft System Engineer, botãozinho, serviu para quê? Para nada. Eu não conseguia resolver. Então, isso
para os técnicos é que tem que explicar. Qual a diferença do software livre e do software... Ah, não é uma diferença de Postgre para Oracle, de Windows para Linux, de macOS para Linux. Não é essa a diferença. A diferença é que o conhecimento que está ali colocado, quem determina até quando tu pode conhecer é tu mesmo e não a empresa que produz. Isso é uma diferença grande para os técnicos. Isso é o discurso que funciona com os técnicos. Não adianta dizer para ele que é mais barato. Ah, mas o chefe lá vai pagar. Ah, mas não adianta dizer para ele que isso é melhor para a humanidade, que isso é melhor para... Né? Até tem que dizer também, mas não é isso que vai convencer ele. E para os usuários, nós demos vantagens, mostrando assim, olha, esse dinheiro que a gente vai economizar, nós vamos comprar estações de trabalho melhor. Isso aqui que tu, por exemplo, tu que não conseguia editar uma foto... Né? Agora a tua máquina vai ter um editor de foto decente, que era o GIMP. Então, tudo isso a gente conseguia fazer explicando para o usuário. Isso foi um trabalho muito bem feito que a gente fez. E que foi ajudado, por N fatores, que um deles foi a nossa organização interna, de envolver as pessoas, de ter mais gente. Agora, entender também que sensibilizar não é suficiente. Né, quando sensibiliza alguém para fazer uma mudança, ele só vai mudar mesmo se for cômodo para ele fazer a mudança. Então, a mesma coisa, eu sei que é um exemplo que eu já dei em outras palestras, eu sempre dou isso, mas é um exemplo perfeito. Todo mundo é a favor da reciclagem, ninguém é contra. Mas agora, se tu tem que andar duas quadras para levar teu lixo seco para botar num lugar, um container especial, tu já não vai fazer todo dia. Né? Se for mais longe ainda, esquece, teu lixo vai lá para o comum, é ou não é? Por quê? Porque tu acha que é certo, é correto, mas o teu esforço, né, já também tem teu valor para ti, né? Então, tu fica ali naquele problema. Então, não é suficiente, é importante, mas não é suficiente. Isso aqui é um quadro que mostra, que eu gosto de mostrar, que foi uma pesquisa de uma colega lá do SERPRO sobre sensibilização. Essa pesquisa pegou no momento, foi feito 2010, talvez, 2009, não tenho certeza agora o ano, devia ter botado ali. Ela fez uma pesquisa dentro do SERPRO, eu acho que é 2009, ela publicou em 2010 o trabalho, fazia várias perguntas. E aí tem umas perguntas que eu gostaria de falar com vocês. 90% dos funcionários do SERPRO, que responderam a pesquisa, diziam que eram favoráveis à adoção de software livre no SERPRO. Isso é o quê? Isso foi uma sensibilização bem feita, né? A gente conseguiu mostrar para as pessoas a vantagem do uso de software livre. Aí, 82%, 83% diz que não tem facilidade de absorver o conhecimento de software livre. Né? Ali, 80% diz que aumentava o conhecimento. Né? Então, foi uma pesquisa muito, muito favorável. Claro que... olha lá, o último item lá, considerava o treinamento e capacitação suficiente, 40%, é isso que eu disse, né? O pessoal sempre quer mais capacitação. Mas, quer dizer, a sensibilização foi, né, foi um ponto forte, né, do nosso trabalho. E foi facilitado pelos comitês. A gente criou comitês em todas as regionais, e esses comitês... Esses comitês faziam esse trabalho de maneira não hierárquica, envolvendo as pessoas. Então, a gente chegava numa regional, vamos fazer a migração. Eles conversavam com todas as áreas, tinha uma pessoa de referência em cada área. Ó, se tiver problema, fala com fulano. A gente criou uma rede de apoio ao software livre, que era uma rede voluntária, não era uma rede... Era quem é o cara de software livre aí? Opa, então deixa o cara vir ajudar a gente aqui, reunir com a gente, planejar essa mudança. Então foi muito bom isso aí, o comitê de software livre foi um dos grandes pontos, tanto que os comitês de software livre estavam aí funcionando até agora, ainda não sei se eles vão continuar, mas foram um grande ponto de apoio aí na adoção de software livre. Também tem que entender, e isso faz parte do nosso processo, que qualquer mudança é problema. Né? Uma mudança de tecnologia é igual um processo de mudança qualquer. As pessoas tendem a se acostumar, né, no seu status quo, muitas vezes. Tem pessoas que são conservadoras, no sentido de gostar de estar fazendo as mesmas coisas sempre. Né? E quando tu muda a tua maneira de trabalhar, é sempre uma dificuldade. Então, a gente precisa saber gerenciar processos de mudanças. E foi isso um pouco que a gente fez. Gerenciou um processo de mudança, não só um processo de tecnologia. E, para isso, tem que tratar o usuário. E, para tratar o usuário, tem que entender... Eu dou uma classificada nos usuários um pouco, porque ajuda a gente a entender. A gente fez esse trabalho com os usuários.
usuários. Então, tem usuários lá que são importantes, eles precisam ter cuidados. Quem é importante? O chefe? Não, esquece, o chefe nem sabe usar computador a maior parte das vezes. Deixa qualquer coisa lá no chefe. O problema não é o chefe, o problema é a secretária do chefe. Se a secretária do chefe ficar buzinando no ouvido dele de que a agenda não está funcionando, de que ela não conseguiu marcar o compromisso, de que isso atrapalha, que ela sempre vai fazer, né? Ela sempre vai fazer. Então, é mais difícil a secretária do chefe. Mas pegar aqueles elementos chaves, quem são os líderes, quem são os líderes positivos, quem são os caras que mais conhecem, vou lá no setor financeiro, quem é o cara. Quando tem dúvida, quem é que resolve? Ah, o fulano. Então, o fulano tem que estar do teu lado. Né? Não precisa ter mais ninguém do teu lado. Se o cara, que é o referência técnica da área, está do teu lado, tudo vai para frente. Então, esse trabalho é um trabalho que tu tem que fazer. A gente buscou, e graças aos comitês, que foi uma coisa espalhada, a gente conseguiu fazer isso, chegar nas áreas com isso. E aí saber tratar cada usuário. Tem usuário lá que diz assim, não, pode mudar aí, muda aí, e aí se der algum problema, o problema é teu. Tu que vai ter que te resolver quando não sair o pagamento das pessoas, ou qualquer coisa assim, né? E aí tu fala, não, não, beleza, o problema é meu, pode ser. Aí tem que bater no peito e dizer, não, vamos lá. O outro diz assim, não, não, quero agora, muda agora. Eu falei, mas não está pronto, a migração desse sistema teu não está pronto, o pessoal não compatibilizou com o Firefox. Não, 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 mas eu quero ser o primeiro, quero ser o primeiro. Aí saber dizer não também. Né? Tipo, não, agora não, tu vai mudar a um momento, porque o teu sistema principal só vai mudar daqui a um mês. Só vai ser compatibilizado para Firefox daqui a um mês. Aí também tinha um desconfiado, assim, ah, isso não funciona. Se funciona, por que, que ninguém usa? Né? Isso é uma coisa fácil que eu escuto sempre, né? Pô, mas se Linux é tão bom mesmo, por que, que ninguém usa? Bom, a minha resposta é porque pirateio. Porque se tivesse que pagar, eu não pagava, né? Mas o fato é que tu tem que mostrar para esse usuário as vantagens. Eu tinha um usuário desconfiado lá que dizia isso, fez essa pergunta para mim, e era uma pessoa bem importante, já tinha sido chefe da área de suporte, de rede local interno, e ela tinha sido chefe, não era uma usuária técnica, era uma usuária gerente, assim, uma gestora. Eu cheguei para ela, sabia, o pessoal me avisou que ela estava fazendo resistência, que ela não queria mudar, que ela estava dando desculpa. Aí eu fui lá nela e disse, fulana, eu preciso de um favor teu. Ah, o quê? Está tendo alguns problemas no processo de migração, e ela tinha sido da área, eu queria pedir a tua migração, e aí tu vai me contando se vai funcionar, porque a gente identificar se vai funcionar direito ou não, quais são os problemas. Nossa, ela mudou na hora, identificou o problema, me ajudou em algumas coisas ali que podia melhorar no processo, foi fantástico, mas é tu tratar o usuário, né, com respeito, não achar que tu vai chegar lá e sacar o Windows dele e botar outra coisa no lugar, né. E aí não é só questão do usuário ser entusiasta ou desistente, de vez em quando o entusiasta também ajuda, mas atrapalha. Nossa, a gente migrou com KDE, nossa, eu era usuário do Gnome, eu sou usuário do Gnome até hoje, aí o pessoal do Gnome entrou em guerra. Mas como assim, se o Fedora usa Gnome, por que vocês vão instalar com KDE? Tanto faz, na verdade, né? Eu era da turma do tanto... Apesar de ser usuário do Gnome, eu era da turma do tanto faz. Tanto faz, deixa. Qualquer um vai funcionar. Né? Não é problema. E a gente... Né? Mas foi para frente. E saber que vai ter o resistente. Vai ter um ponto onde tem resistência. Então, o cara que é especialista em tecnologia proprietária, o cara que ela investiu anos da vida dele em Oracle, tu acha que ele vai tocar para Postgre assim? Não vai. Eu vi, por exemplo, gente do CEPS dizer, pô, eu estou muito desatualizado, mas agora que entrou o software livre, eu resolvi me voltar para a área técnica, porque agora eu me senti em condições de concorrer com os outros, e saber tanto quanto os outros. Isso eu ouvi de um funcionário antigo de casa. Mas os funcionários que investiram em software proprietário precisam dar um tratamento especial para eles, porque eles vão ter resistência, e a resistência deles faz sentido, eles investiram anos num conhecimento. Né? O cara investe um ano, um tempão lá, desenvolvendo para a plataforma Microsoft, SQL Server, né? E aí daqui a pouco muda tudo. Né? É ruim, né? Pensa bem, realmente, esse cara precisa ter um investimento nele. E tem um momento que vai ter o usuário mala. O usuário mala sempre vai ter. Então, esse cara tem que ter algum nível de imposição. Então, aqui é por isso que tem que ter o apoio da alta direção. Se não tiver um momento onde tu imponha, não funciona. E a gente teve esse momento de imposição, que a gente conseguia dizer assim, ó, o cara, peraí, qual o problema? Esse, ah, o problema... A gente conseguia impor. Né? Não tem justificativa. Porque, como a gente é funcionário
público também, né? Servidor público é seletista. Também o pessoal também de vez em quando se acomoda, né? Tipo assim, ah, não quero, ninguém mexe nas minhas coisas. Ninguém, né? Eu quem manda aqui sou eu. Não, eu falei assim, não, realmente, quem manda no meu computador, eu vi isso aqui em um lugar, quem manda no meu computador sou eu. Eu falei, não, teu computador tem razão, é tu que manda. Agora o daqui da empresa, quem manda é a empresa. Né? Então teve um momento que a gente teve que fazer isso. Né? Claro, mas a gente também não foi só nas estações de trabalho, a gente saiu botando software livre em outras coisas. Isso aqui é só rede, isso é coisa interna. Tá? Você presta serviço para fora, a minha apresentação se concentra no interno do SERPRO. Então, sei lá, a gente lá, correio eletrônico, que é o Expresso, livre, a videoconferência e vídeo streaming, a gente migrou tudo para software livre. Né, toda a nossa, qualquer coisa que a gente faz dentro, a gente transmite via vídeo streaming com software livre. LibreOffice, Firefox, mesmo nas estações que tem Windows, né, servidores web, DNS, Firefox de conteúdo. A gente tem servidores de desenvolvimento, por exemplo, a área de infra administra 160 servidores de desenvolvimento, né, diferentes servidores. A telefonia IP, toda a nossa telefonia, de todos os funcionários é feito por VoIP, utilizando software livre, usando Asterisk. Depois a gente mudou a rede local de software livre, que é o primeiro passo, foi a estação de trabalho. Depois a gente migrou, né, a infraestrutura para uma infraestrutura toda livre, que a gente chama de rede local de software livre, que é um, na época que a gente migrou, era com Fedora DS, né, na época. O Demoselle, que é o nosso framework de desenvolvimento, quer dizer, o Demo Framework de Desenvolvimento é um exemplo de que a gente não só usou software livre, a gente devolveu o software livre. Então, se pegar o Expresso e o Demoselle, está todo o código publicado na internet, pode entrar no site lá, pegar, ver lá o repositório, participar. A gente migrou todos os portais internos para Plone, né, externos também, e usou o Postgres intensamente. Né, então, para vocês verem como é que está hoje, esse é o quadro de hoje, tá? 12 anos depois do começo da migração. E aqui, um detalhe, em 2006, uma das metas empresariais da empresa era alcançar 60% das estações de trabalho com Linux. Isso em 2006, o que dava em torno de 4.800 estações na época. Né? Então, essa foi uma meta lá atrás. Hoje, o nosso quadro é essa aí. 76% das estações com Linux, sendo que essas com Windows não quer dizer que elas não tenham Linux, quer dizer que elas têm Windows. Né? A gente tem muita máquina, principalmente de desenvolvimento, com dual boot. Porque o nosso trabalho começou com a área de administrativa. A área administrativa, a gente fez um grande processo de migração. Quando chegou no desenvolvimento, foi bem mais difícil, porque o desenvolvimento a gente tem muita coisa legada. A gente tem um monte de coisa rodando em MyFrame, por exemplo, rodando, sei lá, com forms da Oracle, ainda existe. Existe gente desenvolvendo no SEPRO com forms da Oracle, né, os coitados. É foda, é difícil. Mas, então, essas máquinas, a gente não conseguiu mudar elas. Né? E não tem a previsão de mudar delas, não, muitas vezes não existe. Precisa alguém querer redesenvolver um sistema ou modernizar um sistema, e isso alguém vai ter que pagar o SERP, que é uma empresa pública, né? Mas o órgão vai ter que pagar o SERP para fazer isso. E ele, de vez em quando, não quer. Mas é um quadro interessante. Vocês veem que eu não estou falando de uma migração de ontem para hoje, estou falando de 12 anos de migração. Né, muito tempo com essas máquinas com Linux. E aí a gente começou, fez um exercício de calcular algumas coisas de economia. Quando a gente fez a primeira aquisição, que foi o primeiro órgão de governo a comprar máquinas só com Linux, em 2009, a gente fez uma aquisição lá. A primeira máquina que a gente adquiriu só com Linux foi em 2004, mas esse número a gente comprou um lote só com Linux, não tinha comparativo. Então a gente não botou aqui. Aí teve um que a gente fez a mesma máquina com Windows e com Linux, né? Que vinha com Windows ou que vinha com Linux. E aí está a diferença de preço de cada compra de máquina. Não é muita coisa, né? A Microsoft usa uma estratégia de oferecer publicidade como desconto da licença para os produtores de computador, justamente para a licença OEM ser baixinha, né? Ser pequena. Mas, claro, aí nem sempre o Windows OEM resolve. Por exemplo, agora teve essa questão da migração, da atualização gratuita para o Windows 10. Né? Você sabia que o governo federal não pôde fazer a atualização?
Porque quando a gente fez o teste, a gente analisou, a gente viu que a Microsoft estava enviando informações para o servidor central. A gente detectou isso, olhou, fizemos uma comunicação formal. Nós queremos atualizar para o Windows 10, mas a gente, essa comunicação não pode ir para frente. Não pode acontecer. Ah, não. Bloqueia tais portas. A gente falou, bloqueou. Fizemos um teste de novo. Viu que ele usava outras portas e que coisas pararam de funcionar. Ele parou de atualizar, por exemplo. Aí não dá. Aí falou assim, não, daí eles vieram com uma solução. Não, ok. Compra o Windows Business Super Ultra não sei o quê, que aí esse aqui pode bloquear. O teu Windows Professional, não. Ah, brincadeira, né? Aí estão negociando lá, talvez até resolvam isso, mas o fato é que, bom, essas licenças OEM, que são essas aqui, são cheias de restrição, né? Não funciona igual uma nova. Mas ok, a gente conseguiu aqui 1.500.000 de economia, simplesmente na compra do Windows, é uma coisa que ninguém ia usar, né? Do Windows em si. Pode passar. Correio eletrônico, eu não fiz essa conta... por todos os anos, mas se eu for pegar hoje eu tenho 2.600 caixas no Serpro. Se eu fosse comprar licenças do que a gente usava na época, que era da Lotus, né, uma licença equivalente da IBM hoje, ia ter aquilo ali de economia se a gente usasse hoje, né, isso. Pode passar? Ferramenta de escritório. E aí está um pouco do histórico de número de máquinas com Linux. Percebam que teve uns anos ali que o pessoal não conseguiu recuperar o valor do ano. Porque foi, tipo assim, o pessoal monitorava, mas não tinha um momento que ele cortava e anotava, assim, agora terminou o ano com X estações. Não, pode voltar. Aí, nesse quadro aqui, ele dá para ver bem ali a quantidade, a economia principal que a gente teve foi ferramenta de escritório, que é a coisa mais cara, né? Pode passar? Diretório também, se eu olhar as licenças de Microsoft também, né, mesma coisa, se eu tivesse mudado para D, saído da Novell e ido para D, que era o plano inicial do pessoal lá, a gente também tinha gastado bastante. Antivírus, aqui eu queria fazer um parênteses no antivírus. Eu me lembro que quando a gente foi adotar as estações de trabalho, o pessoal da segurança chegou para a gente assim, não, é obrigatório migrar com software, com um antivírus. Eu falei, por quê? Ah, não, porque antivírus é importante, não sei o quê. Ai, meu Deus, tá bom. Mas a gente pode economizar esse dinheiro, não tem problema de vírus? Não, só não tem problema de vírus porque Linux não é popular, porque se o Linux for popular vai ter muito problema de vírus, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, tá bom. Aí a gente fez um estudo lá, não sei o quê, resolvemos instalamos, para satisfazer eles, instalamos o Clamav, que era um antivírus livre, agendamos lá, fizemos um esquema, utilizamos lá um plugin do Clamav para ele funcionar em tempo real. Atrapalhou um monte, porque ele era lento, né? E no fundo, assim, para que serviu o antivírus para Linux? Para pegar os arquivos de Windows que estavam trafegando por ele, tu recebia um arquivo de Windows e detectava que tinha um vírus para Windows. E aí é engraçado isso, porque o pessoal falava, não, isso aqui não é seguro, como é que a gente vai garantir a segurança? Eu estou falando agora de 7 mil estações de trabalho em 12 anos. Não, não tem uma discussão de que se vai ser inseguro, se não vai ser inseguro, se vai ter vírus ou não vai ter vírus. Eu estou falando assim, não teve. Nesses 12 anos, nós tivemos indisponibilidade, dados roubados em estações de trabalho com Windows, por vírus, e em Linux não, nenhum caso. Teve assim, o computador foi invadido, né, alguém pegou, foi lá roubar um dado, né, isso aí aconteceu. Né, a gente pegou gente que fez esse tipo de coisa. Né, então, isso, esse tipo de coisa, ok, mas vírus... não aconteceu. Então, aquela coisa, aquela teoria de que se o Windows ou Linux, o que é mais seguro, caiu por terra. Porque mesmo a gente pagando as licenças de antivírus para o Windows, que né, duas coisas que não funcionam, que uma coisa que não funciona é o Windows sem antivírus, né, mesmo pagando a licença, ainda nós tivemos muito mais problema nas máquinas Windows do que nas máquinas Linux. E não foi só com antivírus, foi com tudo. As máquinas com Windows geram muito mais problemas que as máquinas com Linux. As máquinas com Linux têm um nível de chamada muito menor. Né? Isso é uma coisa importante também, que cria economia indireta. Sei lá, só juntando aqui, a grosso modo, deu 50, quase 46 milhões, 47 milhões de economia, né, nesse tempo, só de licença, dessas licenças básicas. Assim. Pode passar?
E aí eu queria estabelecer alguns mitos aqui, que é começar para os usuários menos leigos, né? Começar para os usuários com mais conhecimento. Ah, não, eu vou botar software livre nos que conhecem mais. Errado. Quanto menos o usuário conhece, melhor vai ser a mudança dele. Mais tranquilo vai ser a mudança dele. Eu não sei, vocês, quem já teve experiência aqui de migrar a mãe, eu migrei a mãe, eu fui lá na minha mãe e disse para ela, vou usar Linux agora, botei o Linux para ela. Ela se perde tanto quanto ela se perdia com Windows. Nem mais nem menos. Só que, dessa vez, pelo menos, ele é mais resistente às coisas que ela faz. Então, fica mais tempo funcionando sem problema. Então, é um pouco isso, né? Quem já fez isso tem essa experiência. Que vai aumentar o suporte? Não, o suporte diminui. Que a segurança vai diminuir? Não, a segurança aumenta, né? Outro erro que o pessoal faz, que já vi o pessoal fazer, é querer deixar o ambiente perfeito no momento da migração. Não, tem que estar tudo perfeito. Cara, o ótimo, aquela frase batida, velha, mas é verdade, o ótimo é inimigo do bom. Vai ter problema, vai, né? A gente errou na migração. A gente fez o laboratório, fez o planejamento com o Fedora Core 1. Aí saiu o Fedora Core 2, a data para instalar começar a migração era 2 semanas ou 3 semanas depois. A gente olhou assim, vamos fazer com o novo? Vamos. A gente fez a migração com o Fedora Core 2 na época, né? E claro que ia dar errado, né? Deu errado. Um monte de probleminha que a gente não detectou, porque a gente não fez o laboratório direito, coisa e tal. Mas tá bom, funcionou. Outras coisas que eu vi também, a gente teve um problema assim, que a gente teve, o Team Client. A gente pediu para a diretoria, nos processos que a gente encaminhou de aquisição e de investimentos necessários, a gente tinha pedido para eles algumas estratégias para aquisição de computador. Então, a gente tinha muito computador antigo, o Seprovit vinha de, isso era 2004, 2003, 2003, 2004, e o Seprovit vinha de anos de falta de investimento, né? Ele tinha... por exemplo, não entrava funcionário novo. Eu sou do concurso de 98. Quando eu entrei no SERPRO, a idade média era 25 anos de casa. Média. Depois que eu entrei com o meu concurso. A idade média era altíssima. Não tinha investimento em pessoas nem em equipamento. Então, a gente viu que os equipamentos não conseguiam... tinha gente rodando Windows 95. Em 2004. E não tinha como substituir essas máquinas, porque realmente era muito, muito antiga. Então, a gente fez uma aquisição de máquinas na época, não vou lembrar o número, 2.400, talvez, um bom número de máquinas, para a área administrativa. E o CEP nunca tinha comprado máquina para a área administrativa, sempre comprava para a área desenvolvimento, ia cascateando e chegava lá para a área administrativa o resto. Só que daí inventaram e dizer assim, não, já que vamos botar Linux, pode botar Team Client. Vamos fazer uma experiência, compra lá 100 Team Client para fazer uma experiência em São Paulo, blá, blá, blá. Gente, não faz isso, porque vai atrapalhar, os caras já estão migrando para Linux, ainda vai tirar o computador deles, não vai... Não adiantou, não. Tem que provar, tem que botar. Tá bom, vamos botar, botamos lá os 100 Team Client. Aí foi lá, aqueles 100 usuários traumatizaram, né? Porque eles, além de trocar de Windows para Linux, eles passaram a usar Team Client. Não funcionou, obviamente, né? A gente tinha dito isso. Mas é isso, né? Não querer inventar outra coisa, né? Não inventa outra coisa que não vai. E também subestimar a capacidade humana de justificar, quer dizer, os caras inventavam... Quando aparecia uma coisa, um software, que justificava o cara ficar com Windows, daqui a pouco o setor inteiro usava aquele mesmo software. Era sempre assim, engraçado, assim. Então, tipo, tinha que estar muito bem mapeado as coisas antes. E outro erro que eu vejo em muitos lugares, e aí não foi o nosso erro, não no começo, em alguns momentos foi o nosso erro, mas no governo federal foi muito, muitos órgãos fizeram esse erro, é achar que software livre é grátis. É achar que ok, porque eu não tenho licença, eu não preciso pagar ninguém. Então, precisa sim contratar suporte. Né? Já que tu não vai gastar com a licença, pega um pedaço desse dinheiro e põe para contratar suporte, sabe? Isso é uma coisa que a gente fez uma licitação na época, contratou empresas regionalizadas para prestar suporte ao processo, a gente
Contratou a empresa lá do LibreOffice, que eu falei, dos macros. A gente fez essa tentativa de buscar empresas para trabalhar com isso. Então, não queiram fazer de maneira assim, eu vou fazer sozinho. Tentem contratar suporte que vale a pena. Vale a pena, vai dar uma segurança para todo mundo. Pode passar, por favor. Oi? Pode passar, por favor? Obrigado. Algumas dicas mais técnicas. Trate o legado. A gente usou muito o Wine. Quando a gente mandou o nosso plano de aquisição, a gente tinha pedido licença de terminal services, né? Licença para poder utilizar o MetaFrame, alguma coisa assim na época. Não conseguimos uma aprovação disso, que foi para nós um problema. A gente teria sido uma migração muito mais tranquila se tivesse algumas licenças disso. E a gente usa hoje muito, muito, muito virtualização. Né? Então, muita máquina, muita gente utiliza máquina virtualizada, rodando Windows em cima de Linux, quando precisa fazer alguma coisa no Windows, eventualmente. Entregar melhoria sempre, quer dizer, a gente não só trocou os sistemas de rede local, mas ofereceu melhoria para os usuários, né, na mudança. Outro erro que a gente fez assim, é querer mudar código. Isso aqui é uma coisa que... A grande diferença da nossa distribuição, a primeira distribuição que a gente fez a migração, tinha um monte de pacote nosso, um monte. Não, o Firefox é nosso. Não, o Office é nosso. Não sei o que é nosso. Tu olhava lá a primeira versão de distribuição, era muito diferente da versão da comunidade. Com o tempo, o que veio acontecendo? O que veio acontecendo foi que a gente foi cada vez fazendo menos pacote. Porque dá mais trabalho. Não é que dê trabalho para fazer o pacote. Não dá, mas dá trabalho para manter ele atualizado. Você tem que estar sempre reatualizando o pacote. Então, isso é uma coisa. Tenta mexer o mínimo possível do código da comunidade. Se tiver que fazer alguma coisa, contribuir alguma coisa com a comunidade, contribui... Nossa, já. Contribui... isso ainda é para as perguntas, né? Ainda tem tempo para as perguntas. Tá. Então, é isso. Né? Pode passar? Último. Coisas gerais, documentar a economia, registrar tudo que melhorou, divulgar, manter os funcionários envolvidos, isso tudo é importante. Pode passar, vamos para essa última aqui, e para concluir. Tem um monte de coisas que são vantagens do uso do software livre que ficam ocultos. A capacitação, que foi o que eu falei, as pessoas podem conhecer mais, as pessoas aprendem mais com o software livre. Eu poder trocar de fornecedor a hora que eu quiser, isso está escondido numa troca. Eu escolho o momento que eu vou atualizar, se agora eu quero atualizar isso aqui, eu não quero. Eu escolho, porque o código está disponível, posso manter. Se o cara é uma empresa de software proprietário, pode dizer, agora eu não vou prestar mais suporte para isso, hora de trocar. Aplicações específicas não eram usadas. Por exemplo, quando é que um cara do administrativo ia ter um Photoshop? Não tem, mas GIMP ele tem hoje. Então, né? E várias outras aplicações específicas que a gente não percebe o custo. Mas, por exemplo, a nossa revista do CEPRA é publicada com Scribus, os nossos designers utilizam Inkscape, as nossas animações são feitas com Blender hoje. Tudo isso aí era um custo, eram custos que a gente ia ter que estar pagando. E a gente hoje não paga por isso. A questão de não ter vírus, a questão de dificultar a espionagem, aí a questão do Snowden, que pegou muito com o governo, e o governo não tinha muito como reagir. Na verdade, nós, do CERPRA, um dos poucos órgãos que tinha como dizer, ó, a gente cuida, a gente está olhando, a gente está monitorando, a gente está tentando evitar isso. Né? E por poder utilizar mais softwares e poder pensar melhor e não ser pautado por outras empresas, a gente consegue ter um ambiente com maior inovação. Acho que esse é o grande, nosso grande resultado. Pode passar aí para o slide final, só para ficar o meu contato, por favor. Quem quer fazer alguma pergunta? Rapidinho, tem uma pergunta de tempo. Som. Alguém tem pergunta? Lá atrás. Não, mas aí o pessoal escuta, né? Vocês utilizaram ou utilizam algum software assim, de gerenciamento do parque? Sei lá, no Ubuntu tem o Landscape, né, no Red Hat, se não me engano, acho que é Red Hat Network, tal, assim. Você conseguir atualizar software, manter, fazer deploy de grandes quantidades de software para as estações e tal, se vocês conseguiram automatizar a manutenção do parque. Na época que a gente fez esse trabalho de automatização, foi lá atrás, então foi lá para 2007, 2008, a gente fez uma coisa caseira, que chama Sagui. É um conjunto de scripts, não é uma coisa muito complexa. Está publicado no software público, se não me engano.
Ah, no software público. Está publicado o código do que a gente fez. E a gente usa o CS hoje. Né? Não, não, o que está automatizado via isso, via scripts que se mantiveram desde essa época do Sagui. Tu falaste de uma evolução de software livre no SERPRO de 12 anos. Isso aí, eu imagino que foi muito facilitado por tu estar trabalhando com um governo que era simpático ao software livre. Como é que tu vê o futuro do software livre no momento que se for para um governo que não tem essa simpatia? Sempre é um desafio, né? A questão, eu acho que foi facilitado, porque foi facilitado o software livre do governo anterior, porque o governo anterior queria fazer coisas diferentes para melhorar a eficiência do Estado e estava preocupado com isso, e viu o software livre era uma maneira que podia acontecer isso, que podia trazer isso. Eu acho que vem um convencimento aí, quer dizer, tem pessoas que estão dentro do governo que são a favor, que são contra o software livre. Então, por exemplo, o ministro do Planejamento, hoje, ele era secretário executivo do governo anterior, e ele atrapalhava software livre lá, vai continuar atrapalhando software livre agora. Né? Então, é meio difícil de dizer, agora eu me preocupo também, eu não sei como é que vai ficar. Né? A presidente atual, né, do SERPRO Nova, a presidente, disse que software livre era uma coisa que ia ser mantida. Ela disse isso. Né? Agora vamos ver se quem está abaixo vai seguir. Eu já vi elementos que me deixaram preocupados, mas ainda não tenho elementos para dizer sobre o SERPRO. Né? A minha está ali até. Uma parte tu já respondesse que vocês não usavam, usava a solução Novel, mas não usavam Grupo Wise, usavam Lotus Notes. Eu queria saber como é que foi a migração do ambiente de rede Novel, enfim, e o Lotus Notes também para o correio eletrônico. O Novel foi mais fácil, porque o Novel, na época, tinha acabado de adquirir a SUSE e eles estavam na pilha de software livre também. Então, eles ajudaram a gente, de certa maneira, a migrar para as estações para Linux. E como eles estavam numa decrescente, já tinha vontade de migrar para a Novel, então foi fácil. O que foi difícil foi a gente tentar definir, usar o diretório. A gente acabou optando pelo diretório, não pelo OpenLDAP, que foi o que o maior número de órgãos de governo utilizou. Quase todos os órgãos de governo utilizaram o OpenLDAP. Na época, a gente usou o... Não era nem o NDS, era o projeto do Netscape, que abriu, que depois virou o Fedora DS, antes do Fedora DS. Como era o nome? Antes? 389 foi depois do Fedora DS. Era antes. Então era Fedora DS mesmo. É. Foi no Fedora DS que a gente usou de diretório e a gente montou em cima disso. Foi tranquilo. Já a Lotus Notes foi mais complicada. Por que, o Lotus Notes foi complicado? Não pelo Lotus Notes, porque o Lotus Notes não trazia nenhuma grande vantagem para a gente. Mas porque a gente fez essa migração para o Lotus Notes para o Open Exchange na época, e com algumas modificações que a gente chamou de carteiro, um projeto, e foi um projeto que se dissociou da comunidade e aí deu muito trabalho. E aí, eu sei que a gente só foi conseguir acertar isso quando a gente já plantou o Expresso depois. Então teve um tempo aí, esse foi um pouquinho mais complexo. Aí tinha aplicações, tinha coisas em volta, foi um pouquinho mais difícil, assim. Exatamente, ele não está vendo o Novel, né? Ele está vendo só, ele está dizendo, para quem está vindo a transmissão, ele está dizendo, o Novel ninguém está vendo, agora o Correio está vendo. É verdade. Agora, assim, ó, Correio é Correio, não dá trabalho. O que dá trabalho são as coisas que estão em torno do Correio, é a agenda, é os sistemas que usam Lotus Notes, ou que, isso que dava mais problema. Mas até hoje tem resistência com isso, bastante, inclusive. Gente, obrigado, tá? Valeu, obrigado aí pelas questões, deu mais tempo que eu imaginei. E, bom, qualquer coisa ali vai estar publicada a apresentação, meu e-mail estava ali, quem quiser fazer mais alguma dúvida, algum comentário, e vamos ver aí que se daqui a mais 12 anos, como é que vai estar esse projeto, porque uma coisa que eu queria dizer, só para concluir, sobre essa questão de mudança, tem algumas mudanças para software livre que eu acho que se concretizaram, que não tem como voltar atrás. Essa aqui é uma mudança. O SERPRO ter 2.000 servidores hoje rodando Linux, não volta atrás.
Né, 2.000 servidores rodando Postgre, JBoss, né, os casos de JBoss, né, que são incríveis, isso tu não volta atrás mais. Tecnicamente não faz mais sentido, sabe? Ninguém vai dar um tiro no pé, na cabeça de mudar isso. Então, quando tu faz a coisa bem feita, e é o nosso recado, talvez, se tu faz um processo de adoção de software livre bem feito, ele fica. E o que eu vejo é que a gente, no SERPRO, outros órgãos não, outros lugares até que não, mas o SERPRO consolidou o seu uso de software livre. Não tem como voltar atrás. Obrigado. Estou pedindo para avaliar a palestra no Macadu, né? Pode avaliar lá. Tá bom? Gente, obrigado. Valeu.